Olá, galerinha. Aqui é Gabriel Maria do canal Gemissão Eletrônica Estudo. Pessoal, hoje, pessoal, eu tô com essa TV aqui da Semp, né? Semp Toshiba, né? Que é mais a questão da logo, é da mesma empresa. E aqui é o seguinte, pessoal. Essa TV, ela veio com o seguinte sintoma. Ela liga, ou ela funciona, pessoal. Acendo o LEDzinho aqui, perdão, acendo o LED. Mas ela não funciona, não aparece a imagem, entendeu? Tá toda parada. E a princípio, o que foi que eu notei aqui, pessoal? Né, eu vou logo no problema aqui para vocês verem, né? Se essas televisões, costuma muito acontecer isso, pessoal. Dá muito problema de solda fria, né? No caso, cada tipo de problema é específico na TV. Então, vocês vão sempre checando, né? Como eu sempre falo. Vocês podem já checar, testar esses capacitores, pessoal, ó. Capacitores aqui da vertical, costuma dar muito problema aqui, pessoal. Eles danificam muito. Não que seja o caso dessa TV, pessoal, mas eu sempre costumo estar trocando, né? Dá muito problema aqui nesses capacitores perto da vertical, né? Tem outro capacitorzinho aqui também, pessoal. Não sei se vai dar pra ver aí, ó. Esse capacitorzinho aqui do lado do CI da vertical, ele costuma também parar, dá muito problema, seca ele e não dá mais a eficiência. E acontece dar aquele problemazinha na listra, na vertical. Né? Não que seja o caso dessa, essa aqui tá toda parada. Né? Então, pessoal, sempre vocês costumem, assim, eu sempre indico que vocês estão trocando esses capacitores, né? Testem eles, se ele estiver com os valores em normal, vocês deixam. Se não, estiver ruim, vocês sempre trocam. Né? Outro problema também, pessoal, comum que dá nessas televisão, né? Eu já vi também. Ó, no caso dessa daqui, ela deu esse problema nesse interruptor aqui, ó. Né? Tem uma molinha aqui dentro, que é o que aciona o interruptor e tá com problema também, pessoal. Né? Então aqui eu vou trocar, né? No caso aqui ele tá ligado, ó. Mas aí sempre vocês troquem ele para poder o cliente não se incomodar por essa questão, né? Que sei que ele quer desligar por aqui, mesmo tendo o controle. Ideia é trocar ele, pessoal. Então esse capacitor também aqui, pessoal, do secundário, né, costuma também dar um problema, né? Mas no caso dessa TV foi mais a questão da solda fria, né, e o problema nesse interruptor. Então, assim que eu fiz a solda, pessoal, aqui do CI da regulador, fiz a solda aqui da vertical, né, fiz umas soldas em alguns pontos aqui, não sei se vai dar para perceber, então os cantos tá mais brilhoso. Né, com a solda nova aqui, né, aqui embaixo, pessoal, também, ó, que aqui ainda faz a parte da alimentação do CI aqui do alto-falante, né. Então eu fiz só algumas soldas simples, né, que também aqui na parte do RGB, ó, deu uma solda aqui também que tava fria, né, mas para testar, né. E quando eu liguei, né, não seja todos os casos, pessoal, cada caso é específico, né. Mas aí eu vou ligar aqui para vocês verem, né? A TV já tá consertada. O par, né? Que ainda eu vou fazer o seguinte, pessoal. Ainda eu vou ressoldar. Ó, vou mostrar aqui para vocês. Essa lista preta aí, pessoal, é devido à câmera, né? Que não frequência, né? Frequência da câmera. Mas a imagem tá show de bola, tá perfeita a imagem. Eu tô ligando aqui no receptor digital. Então ficou muito bom, pessoal. Então o ideal, assim, o ideal seria trocar aquele, os CI, os capacitores da vertical, né? Trocar, testar todos esses capacitores que eles sempre costumam dar problema, né? O ideal seria trocar eles, né? Mas aí vocês fazem um teste com multímetro, né? Com capacímetro. Ver se tá tudo nos conforme a questão da microfarância, né? Então o que precisar trocar, vocês troquem, né? Porque por mais que a televisão esteja ligada assim, ó, você fazendo a ressolda da placa e ela ligue, às vezes costuma ter uma peça que ainda tá alterada, né? Então eu sempre indico vocês estarem ressoldando e fazendo teste desses componentes, né? Testando os capacitores. Se a TV ligou normal, então aí vocês não tem que se preocupar com outras peças, né? Vocês têm que se preocupar por questão de capacitor, porque os capacitores vão fazer o filtro, né? Vão liberar a questão das energias e deixar tudo estável.
Então aí, ó, Você vê que a televisão tá consertada, né? Eu vou só agora, pessoal, é ressoldar o que tiver aqui, tiver de solda fria aqui na TV. Trocar esse interruptor aqui também, do de liga e desliga, que está danificado, né? E entregar a TV para o cliente. Né? Então, espero aí ter ajudado vocês. Né? Se inscrevam no canal, ative o sininho das notificações e fiquem atentos aí para mais conteúdos que vão vir aí, próximo, viu? Então, valeu aí, galera. Valeu.